Deus, é água viva, meu Deus, que é a tua palavra, oh, que é a tua presença, Espírito Santo. Meu irmão, comece a falar com o Senhor, comece a dizer a Ele: Espírito Santo, receba minha adoração, receba, Senhor, o meu louvor, meu Deus, receba, Senhor, a minha adoração, pois o Senhor é o único digno de ser adorado, de ser glorificado neste lugar. O Senhor é o único, meu Pai, digno. Não há outro Deus, não há outro Senhor. Oh, Espírito Santo, nós entregamos a Ti, Senhor, tudo o que somos e tudo o que temos, ó Deus, porque pertence a Ti. Foi o Senhor quem nos deu. Oh, o Senhor nos dá essa chance, este dia, de adorar. Uma chance igual a essa, talvez, talvez eu não tenha mais. Quero estar. Nem que seja a última vez. Uma chance, uma chance igual a essa, talvez eu não tenha mais. Diga pra Ele: quero estar em Tua presença. Quero estar em Tua presença, nem que seja a última vez. Se tiver que gritar, eu gritarei. Se tiver que gritar, eu gritarei. Se tiver que chorar, se tiver que chorar, eu chorarei. Se tiver que humilhar, se tiver que humilhar o meu espírito, assim o farei. Me dá mais uma chance. Levante suas mãos e diga pra Ele: eu quero nascer do Teu Espírito. Eu quero matar minha carne, fazer Tua vontade, Senhor, fazer Tua vontade, doce Espírito, que a minha vida seja Tua vida, Jesus. Eu quero matar minha carne, fazer Tua vontade, doce Espírito, que a minha vida seja Tua vida, Jesus. Meu Deus, a Tua vontade, ela é boa, ela é perfeita e ela é agradável, ó Pai. Oh, é fazer a Tua vontade. É quando nós fazemos a Tua vontade, é quando o Senhor se agrada de nós. Oh, Espírito Santo, aquele que ama e guarda os meus mandamentos, este é o que me ama. Aquele que ama o Senhor é aquele que guarda os mandamentos do Senhor. Ora manala basuri andeleia, ora manala basuri andele manaya, ora manala basuri andele manaya, ora mananaya suri. Oh, uma chance igual a essa, talvez eu não tenha mais. Oh, diga: quero estar em Tua presença.
presença, nem que seja a última vez. Diga pra ele, uma chance igual a essa. Uma chance igual a essa, talvez eu não tenha mais. Diga pra ele, eu quero estar, Senhor. Quero estar em tua presença, nem que seja a última vez. Diga pra ele, se tiver que gritar, eu gritarei. Se tiver que gritar, eu gritarei. Se tiver que chorar, eu chorarei. Se tiver que chorar, eu chorarei. Se tiver que humilhar, se tiver que humilhar o meu espírito, assim o farei. Diga pra ele, me dá. Me dá mais uma chance. Diga pra ele, eu quero nascer do teu espírito. Mate a sua carne. Eu quero matar minha carne, fazer tua vontade, doce espírito. Que a minha vida seja tua vida, Jesus. Só a igreja diga. Eu quero nascer do teu espírito. Eu quero matar. Eu quero matar minha carne. Fazer tua vontade, doce Espírito, que a minha vida seja tua vida, Jesus. Diga mais uma vez, eu quero nascer. Eu quero nascer do teu Espírito. Diga pro Senhor Jesus, nessa noite. Eu quero matar minha carne, fazer tua vontade, doce Espírito, que a minha vida seja tua vida, Jesus. Nós nunca devemos esquecer que existe um Deus que habita dentro de você, que habita dentro de mim, e que é maior do que qualquer coisa, é maior do que qualquer dificuldade, é maior do que qualquer adversidade, é maior do que tudo. E esse Deus que está com você, habita dentro de você, é o Deus que te ama incondicionalmente. É o Deus que deu a vida do seu único filho, por amor a mim, por amor a você. E nessa noite você veio aqui para adorar a esse Deus. Olha que honra! Não há honra maior do que essa, do que poder abrir a boca, do que poder adorar ao Senhor, do que poder levantar as mãos e agradecer ao Senhor todos os dias e dizer obrigado, Espírito Santo, por esse momento, por todos os dias, Pai, que o Senhor tem nos sustentado, que o Senhor, meu Deus, tem nos preparado, tem nos fortalecido, tem nos edificado. Oh, Espírito Santo, muitas vezes nós temos que deixar a nossa carne, deixar o nosso eu e falar: Senhor, eu quero o teu eu quero o Senhor. Eu quero a tua direção, eu quero os teus propósitos, eu quero os teus caminhos. Oh, diga pra ele, eu quero nascer. Eu quero nascer do teu Espírito. Eu quero matar minha carne.
fazer a tua vontade. Fazer tua vontade, doce Espírito, que a minha vida seja tua vida, Jesus. Vamos assim nas palmas, ó. Eu quero nascer do teu Espírito. Eu quero matar minha carne, fazer tua vontade, doce Espírito, que a minha vida seja tua. Que a minha vida seja tua vida, Jesus. Seja tua. Mais forte para esse Deus de maravilhas. Amém. Diga glória a Deus. Amém, povo de Deus. Em nome do Senhor Jesus Cristo, fala para a pessoa que está do seu lado assim, ó. Diga: Deus te ama muito. Mas fala bem para ela, nos olhos dela. Diga: Deus te ama muito. Deus ama todos vocês. Amém. Deus é com a gente. Aplauda o Senhor Jesus Cristo bem forte. Peraí. A gente vai cantar Deus Me Ama. Amém? No nome do Senhor Jesus. Mas nas palmas em nome do Senhor Jesus. Aplauda Ele bem forte. Amém? Vamos assim, ó. Vai. Mesmo sendo assim, vai. Um pobre pecador, Deus me ama. Mesmo sendo falho, mesmo sem merecer, vai. Mesmo sendo falho, mesmo sem merecer, Deus me ama. E se eu sou forte, só estou de pé. Se estou forte, se eu estou de pé, Deus me ama. E se estou fraco e caído? Nas palmas, é bonito, vamos lá. E se estou fraco, se eu estou caído, Ele não deixa de me amar. Nas almas, sem o teu amor, vamos lá. Sem o seu perdão, o quê? O que seria? Nós não seremos nada, Senhor. Deus me amou tanto. Deus me amou tanto que entregou seu filho para morrer em meu lugar. Solta a voz lá dentro, diga: Deus me ama, bem forte, vai. Deus, é o quê? Me ama. E o seu? E o seu amor é tão grande, incondicional. Mais forte, diga. Deus, me ama. E ele está sempre de braços abertos. Lá em cima assim, Deus me ama, vai. Palma da mãe pro bonito, vai! Cheque. Diga glória a Deus! O Senhor te ama, meu irmão! Te ama demais! Mesmo, vai! Mesmo sendo assim, um pobre pecador, Deus me ama! Continua nas almas, ó! Mesmo sendo falho, vai. Mesmo sendo falho,
mesmo sem merecer. Deus me ama. Se estou forte, se estou de pé. Se estou forte, se eu estou de pé, Deus me ama. Mas se estou fraco, e se estou caído? Se estou fraco, se eu estou caído, Ele não deixa de me amar. Sem o teu amor nas almas, ai. Sem o seu amor e o perdão, sem o seu perdão, o que seria de mim? Deus me amou tanto, Deus me amou tanto, que entregou seu filho para morrer em meu lugar. Levante as mãos assim, canta bem forte, assim vai. Deus me ama. E o seu amor é tão grande, incondicional. Deus me ama. E Ele está sempre de braços abertos pra mim. E Deus me assim, ó. Aplaudo ao Senhor esse amor que te envolve em nome do Senhor Jesus Cristo. Diga glória a Deus. Glória a Deus. Mais forte, diga glória a, glória a Deus. O amor de Deus te envolve, o amor de Deus te preenche. E se você não tem o amor de Deus ainda, vem, meu irmão, se enche da presença de Deus, se enche da graça do Senhor Jesus. Se você vence, se você tá perdendo, se você tá fraco, se você tá de pé, Deus te ama e quer te fazer um vencedor, amém? Aquele que está feliz, aquele que está feliz, diga amém. Em nome do Senhor Jesus. Aquele que está feliz, diga amém. Amém. E aquele que está feliz, diga aleluia. Aleluia. E aquele que está feliz, aplauda o Senhor Jesus Cristo. Nas almas. Che, che, che. Oh, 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 oh. Oh. Aquele que está feliz, diga amém. Amém. Bananana. Aquele que está feliz, diga aleluia. Aleluia. Nananana. Aquele que está feliz, bata a palma assim. Bam, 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 bam. E aquele que está feliz, dance comigo assim. Por quê? E com Jesus no coração a gente é feliz. E com Jesus na direção, tudo é muito bom. Assim, ó. Jesus é alegria, euforia, companhia. Por que, meu irmão? Assim, ó. Jesus é o motivo da nossa alegria. Jesus, ó. Jesus é alegria, euforia, companhia. Todo dia. Jesus é o motivo da nossa alegria. Na palma da mão. Hey, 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 hey. Oh, aquele que está feliz, diga amém. Amém. Yeah. Aquele que está feliz, diga aleluia. E aquele que está feliz, bata a palma assim. Pa, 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 pa. E aquele que está feliz, dance comigo assim. Por quê? E com Jesus no coração a gente é feliz. É
E com Jesus na direção, tudo é muito bom. Jesus é alegria, euforia, companhia todo dia. Jesus é o motivo da nossa alegria. Jesus é o pé na mão. Jesus é alegria, euforia, companhia todo dia. Jesus é o motivo da nossa alegria. Na palma da mão. Jesus é o motivo da nossa alegria. Jesus é o motivo da nossa alegria. Então na palma da mão, na palma da mão, continua, vai. Tchê, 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 tchê. Oh, oh, na presença do Senhor, a abundância de alegria. Oh, na presença do Senhor, abundância de alegria. Você pode cantar? Vamos lá, vai. Na presença do Senhor, abundância de alegria. Assim, vamos lá. Na presença do Senhor, abundância de alegria. Mais uma vez, vamos cantar isso, vai. Na presença do Senhor, abundância de alegria. Yeah. Na presença do Senhor, abundância de alegria. Fala assim, por isso eu sou feliz, meu irmão. Fala pra ele, ó. Por isso eu sou feliz. Por isso que você tem que ser feliz. Vai na presença. Na presença do Senhor, abundância de alegria. Canta. Na presença do Senhor, abundância de alegria. Porque Jesus, Jesus é alegria, euforia, companhia todo dia. Jesus é o motivo da nossa alegria. Jesus é o quê? Alegria, euforia, companhia todo dia. Por quê? Jesus é o motivo da nossa alegria. Jesus é o motivo da nossa alegria. Pra terminar, Jesus é o motivo da nossa alegria. Diga glória a Deus. Glória a Deus, mais forte. Essas palmas é pro Senhor, amém? Mais forte. É pra Ele. Ele está aqui. Aonde o Espírito do Senhor está, aí há a liberdade. Amém? Você tem liberdade para adorar ao Senhor com as suas palmas, com a sua voz. Como muitos não têm oportunidade, né? Nesses países distantes, não adoram a Deus, nem conhecem ao Senhor. Conhecem a um Deus morto. Animais, adoram animais, mas você conhece um Deus vivo, um Deus que é vivo, um Deus que é contigo. Olha que honra maior, não é? Enquanto muitos aí não conhecem esse Deus e não tem a oportunidade ainda de conhecer, enquanto o homem de Deus não for, né, não ouvir, ter a oportunidade de ouvir a mensagem. Amém? Você que está em casa, que o Espírito Santo fale ao seu coração. Amém? Esteja atento ao que o Espírito Santo vai dizer. Você que está aqui também, o Espírito Santo vai entregar para você algo grandioso. Então receba nessa noite. Amém? Feche os teus olhos. Oh, Espírito Santo, é a tua presença. É a tua presença que nós precisamos. É da tua presença que nós ansiamos, ó Pai. Oh, é da tua presença, Pai. Ora manana machuriando elemanai. Ora, é como o som de muitas águas. Comece a falar com Deus nesse momento. Comece a apresentar ao Senhor o seu coração, a sua vida nesse momento. E dizer para Ele: Senhor, eu entrego tudo nas tuas mãos. Porque o Senhor conhece, sabe todas as coisas, e o Senhor tem sempre o melhor para mim. Oh, Espírito Santo, o Senhor é o nosso Pai, o Deus que está conosco. Oh,
Espírito Santo. O Espírito Santo está descendo agora, derramando tanta paz em nossos corações. O Espírito Santo sempre nos acalma nos momentos que passamos pelas provações. O Espírito Santo é tão maravilhoso que renova sua vida. Basta você crer. Seu poder é tão divino. Seu poder é tão divino e precioso que sentimos sua presença mesmo sem te ver. Diga pra ele: guarda-me, ó Pai, com a unção do teu Espírito. A palavra diz que sou mais que vencedor. Guarda-me, Senhor. Guarda-me, ó Pai, como a menina dos teus olhos. Seja meu escudo, minha proteção, meu salvador. Diga pra ele: guarda-me. Guarda-me, ó Pai, com a unção do teu Espírito. Tua palavra diz que sou mais que vencedor. Guarda-me, ó Pai, como a menina dos teus olhos. Seja meu escudo, minha proteção, meu Salvador. Oramananamashuri, levante suas mãos nesse momento. Oramananamashuri, andelemanaia. Oh, ele é o nosso escudo, é a nossa segurança, a nossa fortaleza. Oh, é o Deus que nos guarda, como a menina dos olhos. Oramananamashuri, andelemanaia. Oramananamashuri, o seu poder é tão divino e precioso. Oh, convide, meu irmão, o Espírito Santo nesse momento. O Espírito Santo está descendo agora, derramando tanta paz em nossos corações. O Espírito Santo sempre nos acalma em todo momento, nos momentos que passamos pelas provações. O Espírito Santo é tão maravilhoso, ele te renova, que renova a sua vida. Basta você crer. Seu poder é tão divino e precioso que sentimos sua presença mesmo sem te ver. Guarda-me, ó Pai, com a unção do teu Espírito. Tua palavra diz que sou mais que vencedor. Guarda-me, ó Pai, como a menina dos teus olhos. Seja meu escudo, minha proteção, meu Salvador. Sua igreja diga: guarda-me, ó Pai, com a unção do teu Espírito. Tua palavra diz que sou mais que vencedor.
vencedor. Guarda-me, ó Pai, como a menina dos teus olhos. Seja o meu escudo, minha proteção, meu salvador. Diga, guarda-me, ó Pai, com a unção do teu Espírito. Tua palavra diz que sou mais que vencedor. Guarda-me, ó Pai, como a menina dos teus olhos. Seja o meu escudo, minha proteção, meu salvador. Guarda-me, guarda-me, ó Pai, com a unção do teu Espírito. Oh, aleluia. Tua palavra diz que sou mais que vencedor. Bendito e exaltado seja teu nome, Pai, Senhor. Como a menina, aleluia, dos Jesus. Teus olhos. Seja meu escudo, minha proteção, meu salvador. Pai, e nós precisamos de que o Senhor nos guarde. Nos guarde verdadeiramente como a menina dos teus olhos. Nos ajude, Jesus. Nos fortaleça, Senhor. Nos abençoe. Coloque, meu Deus, a nossa vida no caminho certo, Pai. Nos mostre, meu Deus, a cada dia o caminho a ser percorrido. Pai, eu abençoo a vida destes que aqui estão. E destes, meu Deus, que nos assistem espalhado por todo o território nacional. Que o Senhor possa abençoá-los, para a glória do teu nome, em o nome do Senhor Jesus. E toda a igreja diga graças a Deus. E vamos dar para Jesus uma linda e forte salva de palmas. Bem forte, igreja, em o nome de Jesus. Amém. Podem sentar, irmãos, e boa noite, igreja. Tudo bem com vocês? Que maravilha. Antes de eu entrar aqui no mérito da pregação, somente aos pais. Tudo bem com vocês? Ganharam presente? Não? Ei, dia lascado, né? Dia dos pais é uma bênção, irmão. Nem o pai sabe que é o dia dele. Mas amém, irmãos, abra a Bíblia em Eclesiastes, capítulo de número 9. No versículo de número 7 e 8, na verdade, dois versículos, né? Os versículos 7 e 8. Eclesiastes, capítulo de número 9, versículos de número 7 e 8 de Eclesiastes. Acharam? Amém, igreja? Diz assim, olha. Vai, pois, come com alegria teu pão e bebe com bom coração o teu vinho, pois já Deus se alegra das tuas obras. Em todo tempo, sejam alvas as tuas vestes e nunca falte o óleo sobre a tua cabeça. Digam graças a Deus. Amém, Jesus? Eu falei hoje de manhã, irmãos, eu tinha uma pregação já para o dia de hoje. Mas ontem eu participei de uma reunião, e na verdade de duas reuniões eu participei ontem. E um dos momentos me veio essa palavra. Isso aqui me abriu um entendimento. E eu comentei hoje de manhã aqui com os irmãos o seguinte, eu até deixei a minha pregação, porque Deus falou mais aqui. E eu disse o seguinte, eu disse, talvez isso aqui que eu esteja lhe falando, principalmente o finalzinho do versículo 7, tá? É uma, vamos dizer assim, olha, serviria como uma resposta às suas orações. Seria uma direção que Deus estaria te dando. Porque o Senhor, ele diz aqui no finalzinho assim, olha, pois já Deus se agrada das tuas obras. Tem uma tradução que eu tenho de estudo, que diz que Deus já ouviu
as tuas orações. Não sei se alguém tem essa tradução aqui, mas existe ela. Amém, Jesus? Então, isso seria como uma resposta às tuas orações. Só que existe uma caminhada, irmãos, entre Deus ouvir e a bênção chegar, ainda existe um tempo. Eu digo para você o seguinte, todo mundo sabe aqui que eu não moro em São Paulo, eu moro em Valinhos, né? Bom, eu saio daqui da reunião e eu digo, eu vou para Valinhos e vou embora. Quando chega em Jundiaí, eu paro, certo? Eu paro. Bom, mas eu saí da igreja com rumo a Valinhos, eu moro lá, mas eu parei em Jundiaí. Eu vou chegar em Valinhos quando? Nunca. Então, o que você não pode fazer, irmãos, é desistir do seu objetivo. Mesmo que a tua oração seja respondida, mesmo que aquela certeza brote no seu coração, porque você está orando, pedindo a Deus uma bênção, clamando ao Senhor por um milagre, e às vezes não é nem para você. Às vezes é por um parente, por um ente querido, por um colega, para alguém que Deus colocou no teu coração e você está orando por essa pessoa, mas você não deve parar, não deve parar enquanto você não ver aquela bênção materializada diante dos teus olhos. Digam graças a Deus, porque você pode perder a direção, você pode não chegar lá. Se você para no meio do caminho, você não chega lá. Ele diz aqui no versículo 7, vai, pois, come com alegria o pão e bebe com bom coração o teu vinho. Aqui não é uma referência para você ir beber, para você tomar, para você não. Isso aqui é para você se alegrar. O que Deus está dizendo aqui ao teu coração, nesta noite, é o seguinte, se alegre, tua oração já foi ouvida. Amém, Jesus? Ele está vendo o que você tem passado, ele está vendo as adversidades, ele vê o que você tem como alvo lá na frente, certo? Às vezes até um alvo de trabalho, não sei, às vezes você está aqui, trabalha num ramo aqui, está num serviço aqui, mas você tem um objetivo do lado de cá, e talvez você esteja orando por esse objetivo. Talvez seja, como eu te falei, o problema de um familiar. Às vezes a oração não é nem para você, mas é para um ente querido seu, para uma pessoa que precisa, alguém que necessita, né? Às vezes o problema é saúde, eu não sei a área da tua vida, mas ele está dizendo para você o seguinte, se alegre. É importante se alegrar, porque na alegria eu continuo, irmãos. Alegria, ela gera esperança, e a esperança te faz caminhar. Digam graças a Deus. Ah, pastor, mas está demorando. Não, não está demorando. Nada de Deus demora. Tudo de Deus é no tempo certo, na hora certa, no lugar certo, para a pessoa certa. Nós, né, é que começamos a orar hoje e queremos a bênção de Deus antes de ontem. Isso não existe. Não vai acontecer nunca. Não tem como acontecer tal coisa. Então eu devo continuar nessa alegria. Ele disse, vai, pois come com alegria. Deixa teu coração alegre. Ah, pastor, mas eu já pedi, clamei, supliquei. Deixa teu coração alegre. Se alegre no Senhor. Tem um outro versículo que diz que a alegria do Senhor é a nossa força. Digam graças a Deus. Não adianta, pastor, mas às vezes a gente... Tá, você ficar triste, resolve? Você arrancar os cabelos, eu uma vez até brinquei aqui na igreja, resolve? Se resolver, nós vamos fazer aqui a campanha da tristeza. Aí chega todo mundo aqui, a gente marca um dia, fica todo mundo triste, arranca os cabelos da cabeça. Bom, se resolver, mas não vai resolver. O que resolve é você continuar alegre, porque a alegria, ela gera a esperança no coração. A alegria faz você continuar caminhando até que você veja aquela bênção realizada, materializada. Porque nunca se esqueça de uma coisa, aquilo que você precisa, já tem. Ô pastor, mas se tem, onde que está, que não está na minha vida? Tudo está no mundo espiritual, certo? Você ora, você busca, é o Romanos 4, 17.
traz à existência através das suas orações, Deus faz acontecer aquilo que não tem na sua vida. É o que chama à existência o que não existe. Chama as coisas que não são como se já fossem. Digam graças a Deus. Então continue na caminhada. Não pode parar. Porque às vezes a pessoa para, ela diz, poxa vida, eu estava orando e eu senti, sabe, pastor, uma alegria, uma felicidade, uma certeza, e aí? Aí eu parei, não pode parar. Você deve continuar. Você tem que saber que na sua caminhada espiritual, existem ladrões no mundo espiritual. E esse ladrão, irmãos, ele só tem uma função, que você já sabe, ela sim. Até dormindo e sonhando, você sabe. Matar, roubar e destruir. Amém, Jesus? Então você deve continuar. Eu já vi pessoas perdendo a bênção ali no último instantezinho da vida. Porque parou. Você não é agora, está tudo certo, não precisa. Não, precisa. Sempre vai precisar. Segura aí, Eclesiastes. Vai lá no livro de 1 Tessalonicenses. Efésios, Filipenses, Colossenses, 1 e 2 Tessalonicenses. 1 Tessalonicenses, capítulo de número 4, versículos 1 e 2. 1 Tessalonicenses. Pastor, onde fica isso na Bíblia? Em algum lugar está aí. Mas se tiver muita dificuldade, tua Bíblia tem um índice. Eu sempre digo isso aos irmãos. Né? Você vai lá no índice, Novo Testamento, 1 Tessalonicenses, página tal, você vai certinho. Daqui uns tempos você está hábil. E aí é só falar, você já bateu a mão, você abre a Bíblia no lugar certo. Acharam? Amém? Diz assim, olha. Finalmente, irmãos, vos rogamos e exortamos no Senhor Jesus que, assim como recebeste de nós, de que maneira convém andar e agradar a Deus, assim andai, para que continueis a progredir cada vez mais. Aquilo que você tem aprendido na igreja. Amém? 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 Continue praticando. Você aprendeu sobre você tem que ter um compromisso com Deus? Tem esse compromisso com Deus. Eu comentava com alguns irmãos que você sabe que eu tenho um ritmo de oração pela madrugada. Eu faço isso já é meu, né? Eu falei, eu mudei, esses dias eu mudei tudo. Ah, mas o senhor mudou, pastor? Eu não mudei. Agora eu estou fazendo diferente. Agora é assim, ó, não importa a hora que eu vá dormir. Não me interessa. Não interessa se eu estou moído, quebrado, descansado, eu estou de zóio aberto, não interessa. 5 horas da manhã eu levanto, um pouquinho antes das 5. De 5 às 6 eu oro. De 6 às 7 eu leio Bíblia. Então já não é uma hora mais, já é 2 horas do meu tempo dado a Deus. Você tem que aumentar. Se você cresce espiritualmente, você tem que aumentar. Você vem na igreja, te dá um exemplo, mas tem tudo a ver. Você chega aqui, você não tinha 1 centavo no bolso, eu te peço uma oferta. Você dá uma moeda. Deus te faz você crescer, amanhã você dá 10 reais. Deus te faz você crescer, depois você dá 100. Deus te faz você crescer, você dá 100. Deus faz você crescer mais, você continua dando 100. Deus faz você crescer, você continua dando 100. Espera aí, não está na hora de aumentar? Então, conforme eu vou crescendo, eu vou aumentando. E isso também é na minha vida espiritual. Então, assim como nós temos ensinado a você, e aquilo que eu te ensino aqui na igreja, não parte da minha pessoa, porque na realidade, de mim, irmãos, eu não tenho nada para dar para vocês. Muito pelo contrário. Da mesma forma que você precisa de Deus, eu preciso muito mais.
Se você, como membro, precisa de orar, eu, como pastor, preciso dobrar. O tempo que você tem de oração precisa ser o dobro e o triplo, ou quem sabe até muito mais do que isso. Se você clama a Deus, eu também tenho que clamar. Se você precisa de Deus para operar um milagre na tua vida, eu também preciso. Não muda em nada. Amém, Jesus? Mas aquilo que tem sido ensinado para você, dentro da vontade, dentro da palavra, ele diz aqui, olha, o finalzinho do versículo, do versículo 1, assim andai, quer dizer, está aprendendo? Pratique. Pratique. Você tem que aprender a praticar. Por quê, pastor? Porque aí você vai caminhar com alegria. Bom, mas qual seria essa referência, essa garantia? Ele diz assim, para que continueis, hoje, amanhã, depois da manhã, depois, semana que vem, mês que vem, final do ano, 2020, e sei lá quanto tempo mais você tem de vida por aí, mas até o último dia da sua vida. Para que continueis a progredir cada vez mais. Então, cada vez mais que você pratica, que você vai, e você vai, e você vai. Pastor, a alegria já está no coração, continue buscando. Não pare. Bom, e o dia que a bênção estiver diante dos meus olhos? Aí você não precisa mais orar, irmãos, por ela. Aí você começa a orar só agradecendo a Deus por aquilo que Ele fez na sua vida. Sempre tendo um coração grato ao Espírito Santo de Deus. Digam graças a Deus. Amém, Jesus? É aprender, irmãos, dar honra ao Senhor. A glorificar o nome do Senhor. Aí ele diz no versículo 2. Porque vós bem sabeis que mandamentos vos temos dado pelo Senhor Jesus. Então é aquilo que eu te falei, de mim nada. Mas aquilo que tem dado a você, pelo Espírito de Deus, se você pratica, não para e continua, gera uma alegria, perseverança. Quando eu não paro, irmãos, eu estou sendo perseverante. E olha, eu vou te garantir uma coisa aqui, sem medo de pecar, sem medo de errar, se tem uma coisa que Deus ama, é um filho audacioso, perseverante, que não se curva, que não para. Às vezes a pessoa para e diz, ah, pastor, mas o meu tempo parece que está passando, e aquela coisa toda. Eu comentei hoje de manhã, irmãos, que ontem lá na sede, eu encontrei com uma senhora que é membro da nossa igreja. Membro da nossa igreja. E essa senhora, eu conheço ela já tem uns quase 1.500 anos aí. Pastor, o senhor está mais velho que a Nildinha? Por esse tempo, né, Nildinha? É coisa. Mas falando sério, irmãos, quando eu cheguei na igreja em Ribeirão Preto, que eu fui a primeira vez na igreja em Ribeirão Preto, quem me recebeu, essa senhora morava em Ribeirão Preto. Hoje ela não mora mais, ela mora numa cidadezinha próxima ali em Ribeirão, que se chama Batatais. Eu encontrei com essa senhora, ela que me recebeu. E essa senhora sempre muito ativa na igreja e tal, mas ela passou uns momentos assim da vida dela terríveis. Eu muitas vezes, eu estou te falando perante Deus, eu juntei aí alguns pastores amigos, e a gente juntava alguma coisa em dinheiro, e dava para ela continuar a caminhada dela. Mas uma mulher dedicada. E sempre ela vinha falar comigo, sempre encontrava com ela, e eu tenho, para te falar a verdade, um carinho por ela muito grande. Eu e a minha família, a gente conhece ela esse tempo todo, e a gente tem um carinho muito grande. E eu sempre dizia para ela, eu dizia, irmã, continua firme, irmã, continua firme, mas pastor, continua firme, continua firme. Quando foi ontem, eu encontrei com ela. Ela estava lá na igreja, veio orar e tal. Pastor, e aí, minha irmã, é bem e tal. Pastor do céu, tem uma novidade para te contar. Eu já sabia da novidade, mas deixa ela contar. Pastor, consegui um trabalho. Falei, ô, irmã, que maravilha. Ela é mãe,
né? E a gente sabia o que ela estava passando na vida, e muitas vezes, perante Deus, isso que eu vou te falar é para a glória de Deus. Todo louvor, toda honra e toda glória sempre sejam dadas a Deus. Amém, Jesus? Eu muitas vezes eu apresentei ela nas minhas orações. Cada vez que eu estava orando, eu lembrava dela, eu apresentava ela em oração. Se arrumou, irmã, arrumei um conhecido lá, me chamou e veio falar comigo e tal. Aí eu cheguei para ele, eu disse, me diga uma coisa, você está me chamando para tal trabalho? Aí ele falou assim, tô. Ela falou, dá uma olhada na minha aparência. Dá uma olhada na minha aparência. Ele falou, estou vendo. Né? E esse conhecido, ela teve muito contato com esse conhecido quando ele era dela, né? Quando ele era criança, pequeno, menor. Ele falou, estou olhando. Ela falou, aí ele falou assim, mas por quê? Ela falou, porque existem pessoas com aparência melhor do que eu. Você sabe qual é a minha idade? Eu vou ser. Ela falou, hoje eu tenho 61 anos, essa senhora. 61 anos. E eu só queria um motivo pelo qual você está fazendo isso por mim. Ele falou, aí o conhecido dela disse para ela o seguinte, estou fazendo isso por um único motivo, eu aprendi a dar honra a quem tem honra. Aí ela veio falar comigo ontem, e eu falei para ela, eu falei, irmã, chegou teu dia, vai fundo. Eu falei para ela, eu falei, olha, existia um que era da linhagem de Saul, certo? Que quando Saul morreu, ele ficou jogado lá para trás, esquecido, abandonado, largado, né? Mas o homem se esquece. Só que o homem também se esquece que Deus não se esquece. O nome desse homem era Mefibosete. Cara todo torto, perna todo paralisada. Um dia Davi chegou lá para o cara, lá para o auxiliar dele, lá que ajudou. Disse, tem alguém, sobrou alguém, né, da descendência do Saul? Ah, senhor, tem lá o Mefibosete, o paralítico lá. Tem alguém? Tem. Cadê esse cara? Traz ele aqui, trouxeram ele. Mas que, não, ele mora lá na casinha de matinho, lá não sei aonde, largadinho, lá, abandonado. Davi disse, negativo, de jeito nenhum. A partir de hoje, devolva a ele as terras que lhe pertenciam, tudo que era dele. A partir de hoje, Davi olhou para aquele servo dele, disse para aquele servo dele, disse, a partir de hoje, você, tua família, tua descendência vai viver para servir a Mefibosete, e a partir de hoje, Mefibosete, senta à mesa do rei, vai comer comigo na mesa. Não se esqueça, meu irmão, que quando Deus entra na história, ele entra para te honrar. Então não pare, continue. Continue com alegria no coração. Os irmãos de Davi, né, eram mais bonitos. O irmão de Davi, que era formoso, era belo, o profeta disse, não, deve ser esse aqui, Deus. É o que está lá, jogado no mato, lá, esquecido, até o pai esqueceu que tinha um filho, né? É aquele lá que eu quero. O José, irmãos, abandonou, a família abandonou, vendeu, traiu, cai na mão de um doido lá chamado Potifar. A mulher desse cara era mais louca ainda, porque era uma tarada desorientada da vida. Entendeu? Por causa dela foi preso, ficou lá preso, mas quando Deus entrou na situação, Deus colocou ele acima do rei. Não, pastor, o rei estava acima dele, estava nada. Leia a história que você vai ver que ele mandava mais no Egito do que o próprio rei. É ele quem governava tudo, ele que comprava, ele que vendia, ele que guardava, ele que estocava, ele que dava a ordem, ele que tirava a ordem, ele que fazia tudo, o rei não fazia nada. Então ele mandava mais do que o rei. Deus te coloca em posição de honra, meu irmão. Mas não desista. Continua na sua caminhada. E continue com alegria, porque o que você faz para Deus. Sair da sua casa, vir à igreja, faça com amor, você está fazendo para Deus, você está se apresentando como um verdadeiro adorador.
Aquilo que você tem aprendido na igreja, aquilo que você tem ouvido, coloque em prática. Para que, diz aqui no finalzinho do versículo 1? Para que continueis a progredir cada vez mais. Porque não adianta ser ouvinte esquecido, tem que ser praticante da palavra de Deus. Palavra de Deus é para ser praticada, colocada em prática, em exercício. Amém, Jesus? Volta lá aonde nós começamos, que é no livro de Eclesiastes, capítulo 9. Agora no versículo de número 8. Em todo tempo, sejam alvas as tuas vestes, e nunca falte o óleo sobre a tua cabeça. Amém? Então tem uma coisinha aqui, tem duas na verdade, particular. Todo tempo é de quanto em quanto tempo? Não é de 5 em 5 minutos? Não, é todo tempo. Certo? E aqui diz, nunca falte o óleo. Nunca, olhem para mim, essa é a pergunta que não se cala, como disse o irmão Antônio. Entendeu? E principalmente no Dia dos Pais, a pergunta mais louca que você vai ouvir no dia de hoje, mas tem que ter, porque senão não tem graça, não é domingo, não é verdade? Nunca é quando? E esse nunca é quando? É nunca. Então olha bem, em todo tempo sejam alvas as tuas vestes. Olhem para mim, irmãos. Quem anda com Deus anda de cabeça erguida. Amém? Algumas pessoas dão muito valor em dinheiro. É bom? Sim ou não? Barbaridade, meu irmão. O trem é bom. Mas ele não é tudo. Porque você deve ter bens, você deve se vestir o melhor possível dentro da sua condição, você deve comer as melhores comidas dentro da sua condição. Estou deixando isso bem claro. Amém, Jesus? Amanhã tiver condições de ter bens materiais, tenha todos que você puder dentro da sua condição. Está certo? Mas se tem uma coisa, irmãos, que o dinheiro não compra, para mim, é você andar de cabeça erguida na rua. Sua vida tem que ser aberta, meu irmão, está lá. Olha, fiquei, pastor, mas e se... Bom, se disser, eu vou dizer para a pessoa o seguinte, eu vou contigo então agora até os quintos dos infernos, mas que você vai ter que provar. Porque eu sei quem eu sou, Deus sabe quem eu sou, e eu não vou aceitar nenhum tipo de acusação e daí por diante. Tenha a tua vida aberta diante de Deus. Amém, Jesus? Que ninguém nunca tenha nada para te acusar de nada. Meu irmão, tem alguma coisa na tua vida que se ela fosse descoberta agora, hoje, nesse momento, você passaria vergonha? Você seria envergonhado moralmente? Seria a decadência da sua vida? Tem, pastor. Ouça um conselho, larga ela agora. É agora, já. Você não precisa dela. Amém, Jesus? Deus não afunda, Deus exalta. Digam graças a Deus. Larga, larga. Isso aí não faz parte de Deus. Nada tem que ser escondido. Não tem que ser escondido, acabou e pronto. Amém, Jesus? Nada tem que ser escondido. Ele disse, olha aqui. Em todo tempo, seja claro, seja transparente. Que ninguém nunca tenha um dedo para apontar na tua cara. Muito menos o inferno, muito menos Satanás. Que ele nunca tenha nada para te acusar absolutamente de nada. Amém, Jesus? Em todo tempo, sejam alvas as tuas vestes. O tempo todo. Clara, branca, transparente. Estou aqui. Não tem mancha, não tem louvado seja Deus. E ele disse, e nunca, vamos de novo, irmãos? Nunca é quando? Nunca. É lógico que é nunca, né? Generaliza, nunca falte o óleo
sobre a tua cabeça. O óleo, irmãos, ele está correlacionado ao Espírito Santo. Nunca falte a unção de Deus na tua vida. É na unção que você ganha a tua família para o reino de Deus. É na unção que você prega para aquele pregador que está necessitado, para aquele outro que está perdido, para esse de cá que está desorientado, e você traz ele para Jesus. É na unção que você faz uma oração por uma pessoa e a sua oração é ouvida. É na unção que você traz a sua casa para o reino de Deus. Eu já te falei uma vez e vou te dizer uma coisa: você não vai levar carro para o céu, você não vai levar apartamento, casa, embora você tenha que ter, vou deixar isso bem claro, que nunca venha passar na sua cabeça que eu disse que você não tenha que ter. Não, tem que ter e tem que ter muito. Se amanhã eu descobrir que você é dono do Tatuapé, louvado seja Deus. Amém, Jesus? Tudo que é imóveis aqui é seu, é só seu. Eu vou agradecer a Deus por isso. Mas isso aí você não leva para o céu. Mas você leva teu pai com você, tua mãe, teu marido, tua esposa, teus filhos, teus irmãos, os teus familiares. Amém, Jesus? É nessa unção que você traz pessoas perdidas para o reino de Deus. É na unção, é não faltando esse óleo, essa unção do Espírito. Agora, para faltar, para não ter a unção, eu tenho que estar distanciado de Deus. E eu não posso. Eu tenho aprendido aqui que eu sou um imparável. Amém, Jesus? Para a gente encerrar, irmãos, segura aí, depois eu volto, Eclesiastes. Vai lá no livro de Romanos. Depois do livro de Atos, é o livro de Romanos, Novo Testamento, capítulo de número 12, versículo de número 2. Vamos ler o 1 e o 2, né? Mas eu quero é o 2. Acharam? Amém? Rogo-vos, pois, irmãos, pela compaixão de Deus, que apresentei os vossos que apresenteis o vosso corpo em sacrifício vivo, santo e agradável a Deus, que é o vosso culto racional. Não vos conformeis com este em nenhuma área da tua vida. Não se conforme. Eu tenho que continuar. Eu tenho que continuar. Se eu me conformar, bom, eu tenho que ir para Valinhos, mas eu estou conformado, estou cansado, a estrada está longa hoje. Eu vou parar em Jundiaí. Pode ser que até amanhã eu chegue em Valinhos, mas hoje eu não chego. Amém? E se eu nunca mais for para lá, eu nunca mais eu chego lá, eu continuo em Jundiaí. Certo? Não vos conformeis com esse mundo. Cara, eu ouço umas coisas assim, por exemplo, de vez em quando, alguns irmãos da igreja. Ah, pastor, mas aquela coisa tal, porque lá naquela igreja... Espera aí um pouquinho. Antes de você continuar falando, eis a perguntinha, eu gostei que o irmão falou, que não se quer calar. Você é daquela igreja ou você é dessa igreja? Então siga a doutrina da sua igreja. Se os outros fazem, o problema é deles. Nós não temos tal costume. Acabou. Não. A Igreja da Graça não tem doutrina. A Igreja da Graça não tem fanatismo. Mas eu te garanto uma coisa, a Igreja da Graça, no que diz respeito à pregação da palavra de Deus, ela é extremamente rigorosa. Eu acho que você já deve ter notado isso. Pode acreditar no que eu estou te falando. Não, mas lá naquela igreja a pessoa pode fazer. Lá ela pode. Aqui você não pode. Aqui eu vou pregar para você que não pode. Certo? Eu de vez em quando eu vejo pregadores aí,
E se alguém estiver me assistindo aí, faz o seguinte, a quem possa interessar, tá bom? E se você não gostar, morda o cotovelo aí onde você está. Certo? O cara troca de mulher como se troca de roupa. Espera aí, que brincadeira é essa? Que gozação é essa? Onde está isso na Bíblia? Mostra para mim, meu irmão. Mostra para mim. Hein? Fala para mim onde está. Pastor, se eu mostrar na Bíblia, o senhor troca a Wanda? Eu não casei com o corpo da Wanda, eu casei com o coração da minha mulher. E esse até que a morte me separe dele. Amém, Jesus? Eu acredito, eu vi um negócio outro dia escrito e achei até que legal. Quem casa, ou quem vai pela aparência, casa-se com aparência, pela aparência também larga. Porque idade chega para todo mundo, lei da gravidade é para todo mundo e acabou e pronto. Amém, Jesus? Espera aí, onde está escrito? Não, mas aqui não deu certo, aqui não deu certo. Mas o que, que não deu certo? Por que, que você não orou? Por que, que você não buscou a Deus? Hein? Quando você casou na carne? Você casou sem a direção de Deus? Porque o que começa errado, meu irmão, errado termina. Errado termina. Certo? Como é que explica isso aí? Bom, mas lá eles... Lá é lá, e eu não julgo lá. Quem julga é Deus, eu sou apenas pregador aqui. Mas aqui, a caminhada é diferente. Não, lá pode, irmão... Aqui não pode. E uma vez eu atendi um rapaz, eu fui pregar numa igreja, e um pastor me convidou para ir pregar, fui lá pregar, tal. Depois, no final do culto, o pastor chegou para mim, pastor, aí tem um obreiro meu aqui que gostaria de falar com o senhor, pediu uma orientação para o senhor, e eu falei, tá bom, vamos lá. Trouxe o rapazinho, 18, 19 anos, eu acho que não tinha mais do que isso. Vou fazer o seguinte, para mim não errar mesmo, não tinha mais do que 20 anos, né? Chegou para mim e disse, pastor, então, porque eu com a menina, porque não sei o quê, e ficar. Ficar o quê? Ficar o quê? Eu acho que tem um tempo para você conhecer, certo? Ficar, vai orar. Procura saber de Deus se é, né? Se não é, não é. O Mário, quando chegou lá na minha casa, já te contei a história. A Miriam, a Wanda já sabia, e a Wanda chegou para a Miriam e falou, não vou falar nada, se vira com seu pai. Então, um dia dentro do carro, eu, a Wanda, a Miriam, o Gabriel, a Miriam, papai, preciso falar com o senhor. Aquilo... Eu acho que se enfiasse um tubo de oxigênio dentro do nariz, não ajeitava a respiração dela, irmão. Eu falei, fala, menina. Ah, espera um pouquinho, papai. E a Wanda já tinha me dado um toque. Eu falei, eu vou esperar ela falar. Papai, o Mário está gostando de mim. Eu falei, o quê? O Gabriel virou e falou, para o carro que eu quero descer. Ai, foi demais aquele negócio. Eu falei, o Mário está gostando de você, tá? É complicado, né? Não complica a vida da gente, né? Quem tem filho, só filho homem é uma coisa, mas quem tem a filha, complica. Dá uma esquentação na gente, um estado de nervo, mano. Eu sei o que o André passou quando o Gabriel foi pedir a Juliana namoro lá, mano. Ah, ele tá ali no cantinho rindo, tá vendo? Né, André? A cara dele. Dá um estado de nervo que eu vou te falar, mas isso é a obra de Deus, né, irmão? Isso aí a gente... Tá bom. O Mário chegou lá, disse, pastor, e por quê? E a Miriam era meninota, irmão, eu tinha, nem lembro, 15 anos. Disse, que caramba. A Wanda, e aí, Ayrton? Eu falei, aguenta. Senta que lá vem a história. Aquele programa da cultura, né? Chamei o Mário e falei, você quer... É, não, é porque eu acho, eu não sei, eu quero, sei lá, e tá.
Falei, então tá bom, vamos fazer o seguinte, ó. Primeiro vocês vão orar, orar, orar e orar. A hora que cansarem de orar, começa a orar tudo de novo. Certo? Vou deixar você vir aqui na minha casa, senta, bate papo, conversa. Não saem juntos, não pega na mão dela, não faça nada, porque se fizer, acabou. Mas pastor, mas era muito criança, irmãos. Há de entender que é muito criança. Né? Ô bonitinha, você tem quantos anos? 14, minha irmã, um pouquinho mais velha que a bonitinha ali. Pelo amor de Deus, né? Menina tinha um pouquinho coisa a mais, um ano a mais. Quando a pessoa está mais de idade, tudo bem, aí já é outra conversa. Mas criança, falei, vão sentando aí, vão conversando. Pastor, mas lá na outra igreja faz, lá faz. Aqui, o esquema é diferente. Amém, Jesus? Existe conduta bíblica, irmãos. Palavra de Deus. Olha isso aqui, ó. Não vos conformeis com este mundo. A vida financeira não deu uma travada, tá? É, não, é, sabe por quê? Porque isso, porque aquilo, porque... Está dando desculpa, você está se conformando com esse mundo. Você está se conformando. Chega lá em casa, tem um desentendimento, marido com mulher. Aí chega uma vez para mim e diz, não, pastor, todo casal briga mesmo. Eu falei, então eu sou exceção, irmãos. Que lá em casa não tem isso. E não tem mesmo, e nunca vai ter, em nome de Jesus, acabou e pronto. Certo? Espera aí, os dois não são uma só carne? Sim ou não? Vocês concordam com isso ou não? Ou tem dúvida? Pois é. Briga com a tua perna quando ela dói. Miserável, praga, você está doendo, trem esquisito, sei quê. Alguém olha para você, onde você vai? Eu vou sair, mas com a perna só é, eu vou deixar essa miserável aqui em casa. Não acontece isso. E como é que faz isso com a mulher, com o marido? Explica isso para mim. Você está se conformando com o mundo. Tem que brigar? Pastor, eu tenho ciúmes danado. Encapetado. Agora a coisa vai ficar brava para o teu lado. Ciúmes por quê? Fala para mim. Pastor, eu tenho ciúmes daquela mulher porque ela é muito bonita. Então por que você não arrumou uma feia? Esquisitona, atrapalhada. Hein? Arrumasse, pronto, você não ia ter ciúmes, acabou. Não tem essa porcaria aí. Não, ciúmes, tem ciúmes, é quem cuida. Não, mas para mim cuidar da minha mulher, eu não tenho que ter ciúmes. Sabia disso? Ciúmes é a falta de segurança, meu irmão. Não, a gente tem que cuidar, tem que olhar. Meu irmão, se a tua mulher ou teu marido não temer a Deus, não respeitar a Deus, não vai ser você que vai respeitar. Acredite no que eu estou te falando. Amém, Jesus? Amém, igreja? O cara, quando ele quer errar, ele erra no olhar, irmãos. Tá bom? A mulher é a mesma coisa. Então, por que ter ciúmes? Não, mas vai que ele ou que ela... Ué, se ele ou ela fizer, quem vai ter problema é ele ou ela, não é você. Quem errou é que tem um problema, não é a pessoa que não errou. Deus vai lá e cria amor. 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 Satanás vai lá e cria os ciúmes. O Filho de Deus deixa de olhar para o amor, que é a união, que é a segurança, e fica atrelado a um sentimento desgraçado, pejorativo, destruidor, maldito, maléfico, demoníaco mesmo, chamado-se ciúmes. E aí? Não vos conformeis com este mundo. Vocês estão quietinhos, né? Eu imagino quem está lá em casa me assistindo agora, uma hora dessa, também deve estar rebolando lá com o celular na mão, né? No Facebook, no YouTube, sei lá. Mas é uma realidade. Peraí, por que isso aí?
Não, mas a gente tem que cuidar. Não, cuidar é uma coisa, irmãos. E deixar um sentimento do Satanás entrar no teu coração é outro, completamente diferente. A maioria dos relacionamentos não dão certo por causa dessa miséria chamada de ciúmes. Se ela fosse de Deus, todos eles dariam certo. A falta dele é que teria problema. Concordam comigo? Ninguém concorda, né? Ainda mais se estiver mexendo no teu umbigo, né, irmãos? Aí que você vai ficar quieto, né? Não, pastor. Primeiro você vai se remoer, depois lá em casa você vai pensar, você vai chegar à conclusão. Ele disse: não vos conformeis com este mundo, mas transformai-vos pela renovação do vosso entendimento. Mude o teu entendimento, mude a direção do teu entendimento. Se ele está indo para um lugar que está errado, que não é de Deus, que não pertence a Deus, que não tem comunhão com Deus, vá pela transformação. E ele disse mais: para que experimenteis, porque quando eu me renovo, e eu me renovo no meu Senhor, certo? Eu vou experimentar qual é a boa, agradável e perfeita vontade de Deus para a minha vida. Digam graças a Deus. Por isso, volta lá onde nós começamos. Você não deve parar. Continue. Continue a sua caminhada. Mas continue se renovando todos os dias na palavra do Senhor, na direção do Espírito Santo. Digam graças a Deus. Cada dia, cada manhã, hoje, a hora que você abrir os teus olhos, uma nova unção foi lhe dada. Amanhã, a hora que você acordar pela manhã, sei lá qual é o horário que você acorda, mas o horário que você acordar, uma nova unção já estará na sua vida. Depois de amanhã, uma nova unção estará na sua vida. Cada dia, ele te renova. Digam graças a Deus. Por isso é que eu não devo parar, irmãos. Veja bem. Vai, pois, come com alegria teu pão, bebe com bom coração teu vinho, pois já Deus se agrada das tuas obras. Continue fazendo. Seja perseverante. Aquilo que você tem ouvido da igreja, dentro da igreja, que parte da palavra de Deus, pratique. Não se conforme com esse mundo. Renove a sua mente. Mude naquilo que você tem que mudar. Tira de dentro de você o que tem que ser tirado e acrescenta dentro de você aquilo que tem que ser acrescentado. Amém, Jesus? Fazendo isso, você vai experimentar qual é a boa, perfeita vontade de Deus para a tua vida, teu lar, tua família, para tudo aquilo que é seu. Digam graças a Deus. Esse é o recado de Deus hoje para você. Guarde essa palavra. Agora, irmãos, aprenda uma coisa. Você tem que aprender. Eu sei que isso não é fácil, né? Mas sempre existe um recomeço. Recomece. Você quer ser um imparável? Faça o que eu estou te falando. Acredite no que eu estou te dizendo. Eu tenho a direção de Deus para falar contigo. Amém, Jesus? Pratique, irmãos. Aprenda a ter comunhão com Deus. É hábito, tem que se tornar um hábito. Um hábito. Um hábito. Eu vou te fazer mais uma vez uma pergunta. Você já viu? E eu vou te falar pela madrugada, mas vou te falar depois num outro horário. Você acordar 4 ou 5 horas da manhã para orar, qual que é melhor? Se acordar, você foi dormir 1 hora e pouco. Provavelmente hoje, de hoje para amanhã, eu vou dormir nesse horário, 1 hora e pouco. 5 horas da manhã eu estou levantando. Antes das 5 um pouquinho. Certo? O que, que é melhor para mim, irmãos? Levantar e orar, humanamente falando. Ou continuar dormindo porque meu corpo está cansado. O que, que você acha? Qual que é mais gostoso? Ah, dormir, minha irmã. Vai falar para mim que orar não, é dormir. É dormir. Entendeu? Ô pastor, mas orar é muito bom. Não, é bom. É bom. Mas a tua carne nunca pede isso. É isso que eu estou te mostrando. Amém, Jesus? Você tem que romper essa barreira para se tornar um hábito, tá? Porque realmente é muito bom. Mas você já viu que com você que não ora de madrugada, já deve ter acontecido isso com você que eu vou falar aqui agora.
Você está pelo dia, o dia por aí, um dia, uma hora qualquer do dia. Você já acordou, está bem acordado e tal, zoião estatalado, e de repente bate um desejo lá no fundinho do coração de você orar. Mas aí é como se você dissesse para Deus, ó, espera porque eu tenho um negócio para fazer aqui, depois eu vou. Passa o resto da manhã, você não foi? Passa a tarde, você não foi? Começo da noite, você não foi? Quando você vai dormir, você deita lá e diz, Senhor, obrigado pelo dia, amém. Orou demais, irmão, você está orando muito. Está incomodando Jesus. Não é verdade? Não, mas é sério. E às vezes você não vai. Então aprenda a ter comunhão com Deus. Seja o horário que for. A minha escolha é pela madrugada. Porque eu estou quieto, não tem Wanda falando. Ainda bem que ela está lá para dentro. Não tem Wanda falando, não tem Gabriel, não tem Miriam, não tem passarinho, não tem cachorro do vizinho que está latindo, não tem o carro que está passando na rua, não tem nada. Eu estou quieto. Só eu e Deus dentro da minha casa, ali orando bonitinho e belezinha. O resto, quem está dentro de casa está dormindo, e louvado seja Deus. Mas seja em qualquer momento da tua vida, qualquer hora, tenha o hábito de ter comunhão com o Espírito Santo de Deus. Você vai provar da boa e verdadeira e agradável vontade de Deus. Amém? Curve a sua cabeça, feche os teus olhos, em o nome do Senhor Jesus. Pai, eu me coloco diante da tua presença nesse momento para te agradecer, meu Deus, pela palavra ao qual o Senhor nos concedeu no dia de hoje. Venha, Espírito Santo, abençoar a vida deste homem, desta mulher. Venha abençoar a vida deste casal. Venha abençoar esta família. Venha abençoar estes que aqui estão e estes que estão agora, meu Deus, por onde quer que estejam, dentro do território nacional, me assistindo, Deus. Ah, Pai querido, que o Senhor abençoe a todos. Que o Senhor abra teu bom tesouro, o céu. Que o Senhor derrame sobre eles, meu Deus, a tua bênção. Pai, eu coloco este povo em tuas mãos. E na certeza, Deus, da tua bênção, eu te agradeço para a glória do teu santo nome, em o nome do Senhor Jesus.